E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um mod bacana. Agora com este mod vai ser possível você apagar o incêndio dos motores dos veículos antes que eles explodam. Então eu vou demonstrar para vocês aqui, ó. Você vai precisar ter o extintor de incêndio, né? Do jogo mesmo aí, ó. Você vai utilizar o mouse para fazer o teste aí, tá? Porque o mouse é mais garantido o funcionamento. Você vai mirar com o botão direito do mouse e com o botão de tiro do mouse você aciona, ó. A altura é mais ou menos essa no capô que você vai apontar, tá? Porque se você mirar e apertar, ó, ele vai jogar para baixo. Então você tem que mirar no fogo. E tem que ser muito rápido para ser certinho, tá? No começo pode ser meio difícil o carro explodir na sua cara, mas com o tempo você já vai pegar as manhas. Tem que ser rápido, só isso. E caso você tiver muitas armas, na hora que você for trocar ou até chegar no extintor de incêndio, já explodiu. A não ser que você tenha o scroll lá do seletor de arma no GTA 5 que vai direto na arma. Mas aí vocês testem aí. Vai ficar bem legal, vai ficar bem realista o seu GTA. Vou dar uns tiros aqui, ó. Caso você use o controle de Play 2, você tem que segurar a mira e apertar o bolinha, que é o que dá tiro. Eu vou chegar perto e já me preparar para trocar pelo extintor de incêndio assim que pegar fogo. Então vamos lá. Olha aí, rapidamente apagou. Só que ele fica saindo essa fumaça, então o extintor ele só vai dar apagada no fogo. Ele não vai recuperar o seu veículo, né? Caso você... O bom é você estar bem de frente com o veículo, mas caso você bater no veículo, se você quiser tentar apagar, que eu acho que é bem mais difícil, né? Eu vou fazer a tentativa, né? Vai ter que ser muito ligeiro, né? Já sair do veículo, correr e apagar, ó. Vai ser meio difícil, mas vou tentar. O esquema é esse mesmo, tá? Vou batendo aqui, ó, até começar a pegar fogo. Aí. Aí desço. Aí já não deu tempo porque foi de lado, ó. Mas sendo de frente, ele vai. E é isso aí, galera. Quem quiser, pode tentar apagar aí o fogo aí. No começo pode ser meio complicado, né? Tá? Caso você tenha veículos que o incêndio seja... Que o motor do veículo comece a fumaçar aqui atrás do veículo, você pode... continuar apagando fogo pela frente mesmo, ó. Olha aí, já apagou, ó. Tá? Agora... Eita. Agora, se caso a polícia estiver atirando, aí eu já não sei. Aí, pegou fogo, ó. Aí já não vai dar muito tempo, não. Aí não dá tempo, é muito rápido. Mas já é uma boa ideia, né? Beleza então, galera. Se quiser esse mod bacana, ó, só instalar aí no seu GTA San Andreas. Beleza então? Então, fui!